Thank you.
Já sabes que é para fazer xixi na casa de família. Não, não, não vai para a frente. Elsa, eu sei que vamos dormir por causa da sua avó. Isso é a tua avó. Também porcas. Está bem, olha. Mas a Alfalfa quer que me pediu os papéis e eu já mandei para lá. Essa manhã. Ah, está na Alfalfa, mas agora tem que esperar. Ah, não vou. Alô, alô. Está bem. É, é, é. Já vê se eu traço que está bom.